popular, não. Nem sequer havia um convite para ela sentar aí. Houve direto uma quebra de telefônica, a quebra da conta bancária dela. Imaginem se essa onda pega, se cria-se esse precedente aqui. Foi nesse momento, quando eu questionei isso, que eu vi lá dentro daquela reunião alguém falar: ela é mentirosa, ela é isso aqui, mas ela não foi nem ouvida. E aí eu pedi justiça. Quando eu disse ser justo, se levantou todo o entreveiro que aconteceu. Então eu termino aqui dizendo que o senhor, para mim, está no lugar errado, a CPMI perdeu o seu foco e nós estamos aqui simplesmente em um momento de show, onde cenas acontecem assim, de ambos os lados. Mas os nossos lados nunca teve coisa como do tipo que nós ouvimos aqui hoje. Alguém mandar alguém aqui para uma... Eu não posso falar um palavrão porque dói os meus ouvidos só de falar. E partiu da boca de uma deputada, uma mulher. Era isso que eu tinha a dizer, senhor presidente. Vou passar a palavra aqui por 3 minutos para a relatora, já que ela foi citada. Presidente, ele falou 10 minutos, a meu respeito. Não, a senhora tem 3 minutos para responder... Presidente, a fala dele. Eu vou responder o senador, o deputado Marcos Feliciano. E eu não sei se eu vou ter só 3 minutos, presidente, porque o que ele falou para mim é que ele usou 10 minutos do tempo deputado, dele. Senadora, todas as pessoas que são citadas têm 3 minutos para se defender. Deputado é o que consta do regimento. Eu vou falar aqui para o senhor, primeiramente, sobre o que aconteceu na reunião fechada. Que as TVs, na verdade, não filmaram, mas várias pessoas estavam na reunião e viram. Verdade. Então, assim, eu não vou entrar nesse detalhe, até porque não há uma filmagem ali. Mas há provas cabais sobre isso. Mas quando terminou o seu grito ali comigo, que eu depois gritei também com o senhor, rebatendo o seu grito inicial, o senhor me pediu perdão, pastor. O senhor chegou para mim e o senhor me disse: pastor Elisiane, me perdoe. Eu lhe respondi: eu lhe perdoe em nome de Jesus. E eu saí dali, deputado, na frente daquela reunião tinha um batalhão de jornalistas. O meu assessor me pediu para eu falar com a imprensa. Eu falei que eu não ia falar. E eu falei que eu não ia falar, pastor, porque eu aprendi na minha igreja com meu pai que perdão é esquecer o passado, é seguir para frente, que é o que foi que Jesus nos ensinou. Mas o senhor foi para a rede social tripudiar. O senhor usou seu Twitter e depois a rede social para tripudiar o que o senhor falou a meu respeito. Eu apenas rebati a sua fala, porque era a sua versão que ia ficar na rede social, porque eu não tinha falado com ninguém. E eu também quero lhe dizer assim, com a maior calma, pastor Marcos Feliciano. O senhor é pastor da Igreja Assembleia de Deus, acho que ainda está. Eu também sou membro da Assembleia de Deus no Brasil. Eu, na minha adolescência... E lhe digo isso porque desde o primeiro dia que eu cheguei a esta comissão, o senhor me provoca. O senhor me olha com um olhar carregado de ódio. Eu estou aqui sentada nesta mesa e toda a sessão é isso, senador deputado. O senador deputado Magno Malta, o senador Magno Malta, por vezes me pediu aqui para que eu, na verdade, falasse com o senhor. Só para fazer um registro, a senhora tem mais 2 minutos, porque a mesa me corrigiu aqui que... A senhora tem direito a 5 minutos, então coloca mais. E eu quero lhe dizer aqui para o senhor sabe por que eu nunca lhe respondi, pastor Marcos Feliciano? Porque na minha adolescência, na minha igreja, eu com a juventude, eu tirava oferta para receber o senhor na nossa igreja, para o senhor pregar na nossa igreja. Porque era o auge ter o senhor na nossa igreja. Eu fiz isso várias vezes, pastor. Vendia pão, cachorro quente, que é o que a juventude faz hoje nas igrejas evangélicas no Brasil, para receber um pregador de renome, era o que eu fazia com o senhor. E por isso eu nunca lhe respondi, porque eu aprendi a ter respeito por pastor. Meu pai é pastor, pastor. Meu tio é pastor. Meu irmão é pastor. Eu nasci na Assembleia de Deus, pastor Marcos Feliciano, eu aprendi a respeitar essa autoridade. E por isso eu nunca lhe respondi. Mas eu quero dizer para o senhor se tornou uma pessoa abjeta, misógina. O tratamento que o senhor dá às mulheres nesta casa é surreal. O senhor bateu nesta mesa e o Brasil inteiro viu em relação à deputada Soraya, à senadora Soraya. O senhor gritou comigo na última reunião e eu gritei, porque eu contrapus ao senhor. Como o senhor já discutiu com várias outras mulheres aqui nesta casa. Eu quero lhe dizer, pastor, que eu aprendi... a ter um pastor como autoridade, sabe por quê? Porque quando a gente chegar no céu, a sua responsabilidade diante de Deus vai ser maior do que a nossa. Porque o senhor usa um templo, o senhor usa uma tribuna da igreja. O senhor é pastor.
Mas como o senhor me disse na última reunião, não vou mais lhe chamar de pastor, porque o senhor me pediu para eu não lhe chamar mais de pastor. E, de fato, o senhor não merece chamar de pastor. Tá vendo aí? O senhor não merece, sabe por quê? Porque o pastor, ele não é carregado de ódio, pastor Marcos Feliciano. O pastor não olha para as pessoas com o olhar que o senhor olha para cá, para esta mesa. Eu quero dizer que o senhor olhar não me intimida, pastor Marcos Feliciano. Eu cheguei aqui nesta casa com suor. Eu enfrentei a fome. Eu nasci numa casa de palha e piso de chão. E eu fui eleita sem ter um vereador na minha igreja, na minha casa. E sem ter centavo nenhum, apenas como jornalista. Hoje eu sou senadora da República do meu país. E eu quero dizer que não é o seu olhar torto e nem a sua forma de intimidar que vai me intimidar aqui, desta tribuna onde eu sou relatora. E quero lhe dizer ainda mais, que siga o Evangelho de Cristo, porque o seu Evangelho não é do meu Jesus Cristo de Nazaré. O Evangelho da paz, do perdão e da solidariedade, da graça, que o senhor não tem o Evangelho da graça. Eu quero terminar lendo para o senhor o que Jesus Cristo falou. Para concluir. O senhor não me deu... Mas não posso, se eu fiz essas concessões, então tudo bem. Eu vou dar mais um minuto para o deputado Márcio Feliciano. Tudo bem. Pode falar. Então, se você tem mais o tempo que quiser, depois eu restituo a palavra. Eu não posso dar um tempo a mais para um e não dar para o outro. Deputado, felizmente. Deixa eu falar. Eu acho que isso não é assunto da CPMI. Isso não é assunto. Não, presidente. E nenhum deputado nem senador. Mas quem levantou foi ele. Nenhum deputado nem senador está querendo discutir isso aqui. Foi ele o debate. Tá, senadora. E eu quero só dizer para o senhor. Eu vou dar mais dois minutos. E sabe o que Jesus falou para os escribas e fariseus que usavam a Bíblia para isso? Ele disse o seguinte: ai de vocês, mestres da lei, fariseus hipócritas. Vocês são como sepulcros caiados, bonitos por fora, mas por dentro estão cheios de ossos e de todo tipo de imundice. Você foi um hipócrita comigo, você pediu perdão e você não levou em consideração o perdão. Que Deus abençoe a sua vida e que o senhor, Deus tenha misericórdia das mentiras que o senhor profere aqui, se escondendo atrás do púlpito como pastor. Eu peço que a taquigrafia retire as palavras ofensivas a qualquer parlamentar, gente, e assim eu faço nesse momento em relação à fala. Concedo dois minutos ao deputado Marco Feliciano, que senhor, já que a senadora passou do tempo dela, e vou encerrar esse assunto. Eu fico muito feliz que a senadora tenha falado, porque o Brasil todo ouviu que tudo que eu falei é verdade. Ataca a minha religião, ataca a minha fé, como se isso aqui fosse uma igreja. Aqui é o parlamento brasileiro. Se quiser conversar com o pastor, vá lá no púlpito da minha igreja, num gabinete pastoral. Aqui, falemos de parlamentar para parlamentar. Senhor presidente, a senadora citou a Bíblia. Eu queria dizer que quando Jesus foi acusado, lá no meio do deserto, o diabo usou a mesma Bíblia. O diabo conhece tanto a Bíblia quanto a senadora conhece aqui. Então, eu só queria dizer, um homem que ataca uma mulher é misógino. E uma mulher que ataca um homem é o quê? Como é que a gente fala? Tem alguma lei ou não tem? Alguém me socorra, tem advogados aqui. Um homem que fala alto com a mulher é misógino. E a mulher que fala alto com o homem é o quê? Um oportunista que aparece no momento para falar? Então, eu só queria dizer que estou feliz com a citação da senadora. Ela mentiu de novo, porque o senhor que está sentado aí foi testemunha de que ela levantou primeiro lá e ela está dizendo que eu menti. Ela é uma mentirosa contumaz. Mentirosa contumaz. E é claro que a esquerda vai falar a mesma coisa, vão tentar aplaudir ela, porque faz parte, o convívio diz isso. Eu tenho meu pessoal aqui que estava lá, são testemunhas. Desculpa, presidente, eu me exaltei aqui agora, porque é difícil. Eu apanhei no meio da rua. Ela falou da mãe dela, minha mãe não sabe ler nem escrever. Minha mãe pediu esmola na rua. Eu apanhei na rua por causa de ser uma pessoa de direito, por ser cristão. Partidos que estão aqui, representados, pessoas estão sentadas aqui, inclusive, me perseguiram, espancaram as minhas igrejas, depedraram a minha casa. Eu tenho, a minha família toda faz terapia até hoje por conta da perseguição que a esquerda fez. E vem a esquerda aqui querer tripudiar em cima da minha fé. Por favor. Eu tenho 7 segundos, senhor presidente. Tripudiar em cima da minha fé e usar esse parlamento aqui para fazer injustiça? Não. Presidente, pela deputado, ordem. Deputado Marcos Feliciano, presidente, eu quero registrar que eu me convenci, quando ouvi agora a fala de Vossa Excelência, de que realmente eu agi corretamente no início da sessão, quando eu não concedi uma questão de ordem que Vossa Excelência solicitou. Porque eu antevi que
que de fato você não queria fazer uma questão de ordem. Porque imagine só. Imagine, seja lá o que for, senador, deputado Marco Feliciano, a gente sempre teve uma relação extremamente amistosa, isso vai permanecer. Nós chegamos juntos a esse parlamento, somos colegas há 13 anos.